Ele estava de baixo agora. Com o trânsito bloqueado, um guincho desviou o caminhão. O motorista já estava na delegacia e contou que perdeu o controle do veículo para não atropelar o carroceiro. Ele se atirou, tocou com a carriola e tomou no pé. O senhor estava em que velocidade, mas não? Estava a 45, 50 km. Por causa do acidente, o trânsito ficou travado em toda a região por mais de 2 horas. Neste momento, a repórter César Galvão. Master. Guys, what you doing? Hey, guys, what you doing? Yeah, doe maar. Goed zo. Bravo. See zombies looking amazing, like always. The puppies are doing awesome. They just had their bath. Oh, my God.
Ты что там писешь? Писюка. Fireball, take it to the road. CW15 is brought to you by...